Na hora que fez o passarinho, abriu o leque, né? Ficou todo mundo com vontade de levar para casa correndo, foi? A gente combinou de pôr na disposição e depois cada um levar para casa. Aí um pensou assim, puxa, que lindo para dar de presente, né? E o outro falou, que brinquedo legal, gostoso. Aqui, eu tô aqui, não é Maús. Muita atenção aqui, é um lugar de ensinar trabalho. Tem um bocado de estudante aqui. E nós vamos falar com o governador daqui. Oi, oi, oi. O que você quer saber? Quer saber como é o seu trabalho aí entre as crianças. Ah, meu trabalho aqui com as crianças é o trabalho de oficina de bonecos, de brinquedos. E de Miriti. E de brincadeira. E aqui está o Dália, aqui o meu assessor, está aprendendo a série de coisas, está gostando. Fala um pouco aí. Estou aprendendo a fazer os bonecos e os materiais. Você está gostando daqui? Estou. E aí? O que você já aprendeu a fazer aqui? Aprendi a fazer diversas coisas. Mas você pode me dizer qual material? Miriti, cavaca, papelão, cola aqui. Aqui eu estou voltando às comercial. Cheio dela, gente. Ela está pintando. Estou pintando outro meio.
sabe não. Não, assim você nunca trabalha com a faca pro lado da mão assim. Você pode vir e cortar sua mão. Entendeu? Ou assim, cortando assim, né? Ou então coloca aqui, ó. Gira ele assim, gira a peça, faz o que você tá querendo. Né? Sempre pega na faca mais firme possível. Segurando na faca mais firme possível. Tá fazendo o quê? Cabeça do passarinho. Fazendo um trabalho voluntariamente, eu te faço pergunta, a seguinte pergunta. Esse trabalho que está desenvolvendo, ele tem que objetivo? Qual o trabalho que nós estamos fazendo? O trabalho que você está desenvolvendo juntamente com os meninos. Aqui em Emaús. Bom, a gente está aqui essa semana, estou trabalhando essa semana cultural. Seria a semana de dobradura. Então, tentando desenvolver o desenvolvimento motor, a criatividade e a concentração das crianças. E elas estão indo muito bem, porque elas estão atentas, inclusive desenvolvendo a matemática, né, a parte motora e a atenção muito concentrada. Elas não estão nem assim, com vontade para o recreio. Então eu acho que está indo muito bem esse trabalho. E outro trabalho que a gente está realizando também é um trabalho com os adultos também, lá da Escola Produção, que é um trabalho de concentração, brincadeiras, relaxamento, fazendo trabalho com as professoras. Também de saber como lidar com a criança dentro de sala, né? Como ela desenvolver essa concentração, a memória, né? A alegria das crianças, sem ficar podando, sem ficar reprimindo as crianças, a alegria, né? De extravasar o corpo, né? Aprender a matemática, o português com alegria. E sempre através de brincadeira. E o trabalho que desenvolve o lado motor do menino, de que forma que faz isso para eles? Bom, a dobradura é uma forma que ajuda a desenvolver, que é o papel, a forma de dobrar, né? Descobrir assim, como você faz um quadrado através do retângulo, como você faz um triângulo sem usar tesoura. Aí você vai movimentando as mãos, você tem que ter habilidade, porque se a criança amassar toda torta, a dobradura não se torna perfeita, né? E outro material também a gente usa, brinquedos, pedras, jogos, e movimento do corpo também, música, ritmo. E que importância tem o trabalho motor para o menino? Menor. Porque o desenvolvimento motor ajuda a desenvolver o cérebro. É diretamente ligado. Uma criança que aprende a andar, bem andando naturalmente, ela desenvolve o falar. Então, naturalmente, quando ela está desenvolvendo a parte motora, o corpo, a amplidão, ela está desenvolvendo o cérebro, né, para ter memória, para ter mais atenção e para ter mais equilíbrio com o corpo, né, para ampliar a mente dela. Quanto à oficina de percussão, como é que estás vendo isso? Eu estou vendo como uma coisa nova, né? Porque é uma coisa que o carimbó não é da nossa terra, né? Então é a primeira vez que eu estou vendo mais profundamente esse trabalho. E eu comecei a fazer um pouco de... Ele começou a me ensinar um pouco as músicas. E eu, assim, me senti dentro do negócio mesmo, né? Uma coisa assim, uma raiz, uma coisa que acho que todo mundo tem. Então eu comecei a trabalhar com os meninos e ajudei, falei com o Dinho, a gente devia começar a trabalhar dança, né? Vamos passar isso pra frente. E ele falou, então vamos embora, você vai me ajudando, a gente vai entrosando. Começamos a fazer um grupinho pequeno, né? De batuque, de maraca. E começamos a fazer, inclusive, o carimbó, de dançar com... Então achamos tão interessante, porque as crianças acostumadas com essa música de Xuxa, com essa coisa mecanizada, os meninos começaram a cantar e começou a brotar de dentro deles. Nossa, é muito importante.
Thank you.